Oi, amigos e migas, tudo bom? Vocês acabaram de acompanhar aí uma manhã comigo. Agora é meio-dia e pouco, eu cheguei em casa, foi bem rápido ali na praia. É porque minha mãe ia limpar um escritório que era ali perto e eu pensei, cara, por que eu não faço uma coisa que eu nunca faria? Que é ir com a minha mãe, e daí enquanto ela trabalhava lá limpando, eu peguei e fui pra praia, fui com a minha bolsinha. Mas admito que não consegui ler muito lá e, gente, eu acho que a cor tá diferente da imagem, né? É que eu mexi nas configurações da câmera, eu tô tentando umas outras cores, então, perdão se tá estranho. Enfim, fazer umas atualizações pra vocês, que nem eu falei, eu não li muito, mas eu comecei o dia, o livro tava na 870 e eu tô agora, gente, na 935. A minha meta pra hoje é chegar na 1000, tá? Fechou, beleza. Eu tô tentando não mexer tanto no celular, eu mexi hoje, já entrei no TikTok, mas assim, tô melhor do que o início da semana, que inclusive vai ser o desabafo de hoje. Não, agora é uma pequena atualização, porque eu tô com fome, tô com sono, mas enfim, falar pra vocês sobre isso. Em algum momento eu vou finalizar as cartinhas que eu estou fazendo pros membros do Catarse, pra quem assina a categoria Helena Ferrante. Teve mais uma assinatura, estou muito feliz. E daí eu tenho que fazer a cartinha. Daí é bom que, tipo assim, eu já tinha outras pra entregar. E daí eu vou poder entregar tudo junto. Então, tipo, que bom que deu tempo, né? Eu não vou precisar ir duas vezes no correio. E falando em correio, gente, chegou a cartinha da Jéssica, eu vou abrir com vocês aqui. A Jéssica, ela tá, tipo, com uma papelaria online, digamos assim, ela tá fazendo algumas encomendas. E daí ela fez uma cartela de abacates, porque se você me acompanha na rede Roxinha, onde eu faço live, você sabe que a gente usa muito essa coisa de abacates, né? Muito a marca lá das lives. E daí ela fez umas cartelas de abacate que, inclusive, os membros do Catarse vão receber também. E daí chegou aqui. Nossa, esse meu cabelo tá horrível, né, gente? Perdão, é que eu literalmente tava deitada no chão com preguiça de viver, porque, né, tá quente, tô suada. Enfim, minha câmera tá com essa luz aí diferente. Mas chegou, vou mostrar pra vocês. Ai, que bonitinha! Peraí, que teve que ter cartinha. Calma, calma. Ai, que tudo. Gente, eu vou deixar o Instagram aí na tela pra vocês acompanharem. É o ponto mágico. Já, então, se você quiser, tipo assim, mandar fazer marca-páginas, adesivos. Ela colocou uma cartinha que eu vou ler fora de câmeras. E ela mandou, ó, já mostro pra vocês. Ela mandou alguns marca-páginas pra que eu use. Bem bonitinho. E as cartelinhas! Ficou muito bonitinho! Ela já mandou. Ai, que pena, eu acho que não cabe no pacote de carta que eu já tenho. Pensando aqui, não vai caber. Ai, que saco. E as outras cartinhas que eu fiz já estão fechadas, né? Eu já passei cola e tal. Mas enfim, não tem problema, depois eu dou um jeito. Ela mandou algumas cartelas de adesivo pra mim, de abacatinhos. Então, que nem eu falei, vai ter. Então, que nem eu falei, quem for membro do meu Catarse vai receber. Ela mandou doando também, que ela fez pra ele, que também é do canal da Twitch. Ai, que legal! Cartela de avaliação. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tem as estrelinhas e corações e reações pra gente pôr também. Ai, que legal! Veio tudo tão bonitinho! Cartela de frases. Ah! Você usar em journal de leitura. Nossa, mano, veio tudo muito completinho. Isso aqui tá muito fofo. A Jéssica arrasou demais nos adesivos, gente. Ficou muito bonitinho, muito bonitinho. Jéssica, muito obrigada, meu Deus. Eu tô doida pra usar. Eu já vou ler a cartinha. Gente, desculpa estar falando agora meio down. É que eu só precisava dar um oi pra vocês. Explicar esse vlog, porque eu fazia muito vlog de desabafos no meu outro canal. Porque antes eu estava constantemente triste. Agora eu estou um pouco melhor, né? Como vocês podem ver. Mas como eu tô cansada, eu tô falando meio assim. Então eu vou me recuperar e tal, depois a gente conversa, né? Fazer esse desabafo aí que eu tenho pra fazer pra vocês. E também eu tenho que ler mais um pouco do meu livro. Thank you.
Meu Deus, amigos, que vlog diferente, né? Acabei sumindo. Deixa eu dar uma explicada pra vocês, porque vocês viram naquela parte que eu tava falando que eu tava assim bem morta, cansada. E eu realmente estava, tanto que eu deitei e tipo, cochilei por 30 minutos. Só que daí eu pensei, cara, e se eu e meus amigos formos tomar um sorvetinho? Daí eu sugeri pra eles, é um casal de amigos que mora aqui perto, então tipo, pra mim, por isso que eu saio com eles, porque eles moram aqui perto, eu não preciso fazer um grande esforço. E vocês viram, eu saí toda desarrumada, só com uma blusa, um chinelo, uma bolsa e um sonho. Então eu fui ali, primeiro a gente assistiu um filme que eu já tinha visto, que eu recomendei pra eles, que é aquele No. Eu adoro esse filme e eu falei pra eles que era bom, então a gente assistiu antes de sair. E a gente foi tomar um sorvetinho, andou de carro, passou no mercado que abriu aqui, que é super caro, que tem umas coisas importadas, tipo aqueles maple syrup que você coloca nas panquecas e tal. Cara, tava R$89, meu amigo comprou, eu fiquei chocada, passada, muito caro, entendeu? Mas é o importável, né, querendo ou não. Enfim, daí a gente passou nesse mercado, eu acabei mostrando pra vocês porque era muito chique, fiquei nervosa. E daí depois a gente foi, tipo, andar na praia, procurar algum lugar pra comer. Só que, tipo assim, a gente não se contentava com nada. Daí do nada a gente olhou um pro outro e falou assim: ai, vamos de milho? Tipo, turistas. E daí a gente foi lá e comeu milho. Enfim, atualizando vocês. Mas foi um rolê super legal. Eu acho que eu tava precisando fazer uma coisa assim, um rolê meio que não planejado, porque que nem eu falei pra vocês, era só pra tomar um sorvete. A gente viu filme, andou de carro, passeou ali na praia, etc. Então foi bem legal, principalmente por conta dessa semana que eu tive. Porque agora finalmente veio um desabafo que eu ia dar pra vocês. E desculpa a luz, eu tô bem brilhosa nesse lado aqui. Enfim. Inclusive agora é domingo, vai dar 8 horas. Hoje às 9 vai começar a live de 12 horas, socorro. Mas enfim, estou aqui esperando dar o horário. Mas o que que acontece, gente? É que assim, se você já acompanhava meu outro canal, você sabe que eu tenho alguns momentos de crises, deprê. Então ela acontece do nada e às vezes não tem um motivo. E durante a semana, quando começou, ela realmente não teve um motivo. E o que que acontece? Ela começa sem motivo e depois eu meio que começo a procurar motivo, começo a procurar coisas que podem me deixar chateada. E daí nessa, o que que aconteceu? O que me deixou chateada é porque eu percebi o lado negativo das minhas coisas em relação às redes sociais. Porque eu sou uma pessoa, gente, que eu não foco nas coisas que eu conquisto. Eu foco nas coisas que eu ainda não conquistei. E isso é muito chato e é uma coisa que eu quero mudar, porque eu percebi que isso, tipo assim, nunca me satisfaz. Eu nunca tô feliz com o que eu tenho. Eu sempre quero mais. Então, por exemplo, cheguei a 3 mil inscritos no YouTube. Em vez de eu comemorar, porque, tipo assim, com o meu canal antigo, demorou muito tempo pra eu chegar a 3 mil inscritos. E daí, em vez de comemorar, eu penso, não, cara, mas fulano tá já com 10 mil. Tipo, eu não consigo, parece, ficar contente com a minha própria conquista. Eu acho que ela não é suficiente. E isso é sobre tudo, seja tipo em todas as redes sociais, eu conquisto uma coisa, em vez de eu comemorar, ficar feliz, tipo, eu conquistei aquilo, eu mereço ficar feliz, eu penso, ah não, mas poxa, fulano já tem bem mais. E cara, não é assim que a vida funciona, entendeu? Eu fico até nervosa aqui. Eu tenho que começar a prestar atenção e ficar feliz com essas pequenas coisas, porque senão eu nunca vou estar contente, sabe? Eu acho até meio feio, tipo, uma ambição meio chata. E eu acho que eu conquistei coisas muito legais que eu posso agradecer, porque toda hora tá, tipo, acontecendo alguma coisa boa na minha vida e mesmo assim, tipo, eu fico feliz, mas depois eu penso, ah não, mas fulano tem mais, tipo, eu deveria comemorar só se fosse aquele número de fulano, porque essa coisa de redes sociais sempre vai pôr a gente se comparando com outras pessoas. E é uma coisa que eu notava que eu era assim já há um tempo, mas parece que ficou mais forte agora, não sei explicar porquê, mas tipo assim, eu não consigo me contentar. Por exemplo, o meu Catarse tá com 60 pessoas, 60 assinantes, cara. É muita gente. É muita gente. Só que daí eu olho pro fulano, que já é famoso na internet há muito tempo, que já tem Catarse há muito tempo, e daí eu me comparo porque fulano já tá com 200 apoiadores e eu tô com 60. Só que tipo, eu não penso nas circunstâncias, que é fulano começou antes de mim, fulano já tá fazendo vídeo há muito tempo. Não, eu coloco eu como se tivesse começado no mesmo momento, entendeu? Então tipo, também só pra explicar, não é comparações assim tão aleatórias, né? Eu meio que coloco de pessoas ali no meu nicho. Por exemplo, eu comecei a falar sobre livros, eu comecei a falar com coisas da internet em 2013. Em 2013 eu comecei um blog, em 2015 eu comecei meu canal antigo. E desde 2015 eu tô fazendo vídeo, mesmo que eu tenha mudado de nicho, eu continuei fazendo vídeo, etc. E daí aí, o que que acontece? Eu me comparo com pessoas que começaram depois de mim. Por exemplo, sei lá, começaram a falar sobre livros em 2020, né? Só que eu tenho que lembrar que em 2020 eu abandonei o nicho de livros. Então não tem por que eu me comparar, entendeu? E a pessoa começou, sei lá, tipo, ali quando realmente
realmente começou o boom do Ticlitocles. E eu não tava no Ticlitocles, eu não tinha o Ticlitocles baixado. Eu comecei a falar sobre livros no Ticlitocles em 2023. E eu acho que pra quem começou em 2023 a fazer vídeos no Ticlitocles, tá um número muito bom de seguidores e de engajamento. Mas eu não olho isso, eu quero me comparar com a pessoa que começou em 2020. Sabe, tipo, eu não bato muito bem na cabeça. Mas enfim, e daí por eu ter ficado triste nesses dias, eu acabei, tipo, ligando com isso que eu já tinha, sabe? Tipo, pensando, cara, é isso mesmo que eu quero fazer? Tipo, será que dá certo trabalhar só com isso? Eu meio que começo a me questionar muito sobre tudo que eu faço, sabe? E eu acabo desanimando. Por exemplo, eu tô fazendo um curso de tradução. Ele começou, acho que semana passada. E depois, nessa semana eu ter ficado deprê, tipo, eu meio que não assisti as aulas, não fiz as coisas, me atrasei no curso. Então, por exemplo, hoje tem a live de 12 horas, eu quero assistir as aulas que eu não assisti, que eu deixei de fazer, por coisa de, tipo, assim, não acreditar em mim. Sabe, do nada, fazendo o curso, eu fiquei assim, mano, será que eu sei inglês? Coisas do tipo. Porque daí eu fui fazer um trabalho de tradução e eu vi ali, tipo, poxa, umas palavrinhas ali eu não consegui muito bem traduzir. E eu já comecei a achar que eu não sabia inglês. Daí eu fui assistir uma das aulas com o professor, que ele foi meio que traduzir, tipo, um negócio ali pra gente ver. E o texto dele, gente, também ficou sem, com várias palavras sem traduzir. E ele falou, ah, gente, depois eu pego meus dicionários e tal, tento arrumar. Aí eu fiquei, mano, é assim mesmo. Não é todo mundo que sabe todas as palavras. E daí, tipo assim, eu vou pegando, em vez de eu olhar o texto e ver o que eu consegui traduzir, eu tava olhando o outro. Tipo, as palavras que eu não consegui. Enfim, bizarro, né? O ser humano é uma coisa curiosa. É uma espécie meio curiosa. A gente nunca parece que tá contente com o que tem. Mas enfim, meu povo, eu já tô melhor, que nem eu falei. Eu vou usar até a live pra assistir o curso e me dedicar. É uma coisa que eu quero fazer. E eu vou começar a agradecer por essas coisas. Inclusive eu tenho um caderninho, que eu acredito muito nessas coisas de lei da atração e tal. Inclusive eu queria fazer um vídeo aqui falando sobre, porque tinha no meu antigo canal. Eu queria fazer um vídeo aqui sobre, mas não sei se vai combinar. Mas eu tenho esse caderninho que eu escrevo as coisinhas que eu sou grata. E eu vou continuar fazendo isso, tipo, sempre pensar em alguma coisa. Mas enfim, meu povo, era isso o vlog de hoje, perdão não ter falado tanto. Eu vou deixar passando aí do lado o nome dos apoiadores do Catarse, que sim, estamos com muitos apoiadores lá. E isso é bom demais pra quem começou o projeto achando que ia ter só 5 apoiadores. Estamos com 60 e sempre parece que tá chegando gente nova e isso me deixa muito feliz. E, enfim, agradecer esse povo maravilhoso e agradecer você que viu esse vídeo até o final. Mas é isso, gente. Vou me preparar pra live e eu vejo vocês na próxima. Tchau, tchau.